Ó, o Elton roncando, velho. Mas não consegue dormir, não. Falei, José, você consegue dormir com roncando desse jeito? Daí dá. Não dá pra dormir assim. Vamos gozar na cara dele. Pra ver se não gozando. Ela pode despejar na boca dele. Eu não tapa agora. Ai, mas... Nossa, eu vou fazer. Eu vou juro. Não sei se essa carinha. Tanto mais dele. Tanto mais dele, caralho. E aí, ó, tá dormindo bem?